Ultimate accelerant here. Ultimate accelerant here. Round two. Beginning ring countdown. We're already inside. Replicator being delivered. Look, it's raining on the scare down. Mandar perto do Beethoven ali, né? Shield battery here. Eu vi tirar atrás também, mano. Tem gente ali na direita aí também. Chamou não, os caras já jogaram granada aqui atrás. Olha lá. Pera, amor. Hostile right here. Andy, vem aqui que eu vou abrir o portal. Ei, cara, aqui não vai dar bom não. Foi o tiozinho que colocou. Putz, pior que eu acabei de usar o bagulho, velho. Aqui ó, boa. Podia ter feito a cerquinha antes, viado. Ai, caralho.
Boa, Hand! Oh, me senti agora um profissional, hein, aqui. Eu peguei um escudo e dropei pro cara pegar ele. Aí, caralho, o garoto jogando demais, velho. Peguei o escudo e joguei pro cara que o Hunt tava levantando. Rapaz, menino tá aprendendo, hein. 10 seconds, the ring's close. Hã? Tá sem grana? Do jeito que você trabalha, se eu tiver sem grana, pelo amor de Deus, hein? Pô, mas já tem outro aí já, véi? Carai, nos dois lados, porra. Recharging my shields. We've got a bad guy. Danger, move. Shush now. No more stops. I'm in trouble. Recharging my shields. Mano, o cara tá aqui em cima. Ô, Randy, cola aqui embaixo que coloca... Ah, você já fez um bagulho em cima? Eu ia falar pra você fechar aqui embaixo aqui. Ah, na verdade, agora o tiozinho já veio aqui pra cima, vai ter que fechar aqui em cima agora. Peraí, peraí, vamos ver onde que nós vai pegar perto da save aqui. Que os caras vão fechar aqui, ó. Os caras não vim. Eita porra, atrás também, caralho. Ah, os caras brigando entre eles aí, ó. Porra, última é. Aí tem gente de todo lado também, caralho. Ele tá segurando os caras aqui, mano. Aqui dentro, aqui por enquanto, velho. É, mas também tem aqui, cara. One minute. Ring's pretty close.
Na verdade, a gente tinha que dar a volta por aqui e pegar esses caras aqui, ó. O tiozinho quer dar a volta por lá. Ó, os caras tá vindo aqui, Hunt. Ah, nós derrubamos ali, mas não adiantou nada, que os caras já vai levantar, né? Heads up, the ring's moving. Setting a fence. If the fence gets crossed, we'll know. Tá aqui também, carai. They spotted me. I'm taking shots. Two enemy. Contact. Olha aí em cima lá. Ah, porra. Oi, amor. Hã? Um pouquinho, Pri. Eita porra! Recharging my shields. Recharging my shields. Ai, cacete, tiozinho! Mano, só tá ele e o cara, velho. Ah, ganhamos, caralho, tiozinho, mandou bem, velho. Não, porra. Importante é ganhar. Nas custa nada, levei 4, tio. Dei 5 achisto. Ou 3 achisto. Tiozinho. Bora, Yuki. Bora. Morrendo.